Olá, gênios e gênias, tudo bem com vocês? Se você está aqui é porque certamente você gosta da novela Triunfo do Amor, não é mesmo? Gostaria de ficar por dentro de tudo o que vai acontecer na novela? Então já se inscreve no canal e ativa as notificações para você receber em primeira mão todas as novidades da novela. Aproveita e já deixa seu like, tá bom? Vamos lá? Eugênia Silva. No capítulo 25, sexta-feira, 18 de dezembro, Helena aparece na casa de Maria desamparada para humilhá-la e deixar claro que Max é seu namorado e em breve irão se casar. Fernanda sonha com Cruz fazendo uma serenata e lhe dando um beijo. Max se queixa com Fabiano com a falta de diálogo com seus pais, pois os dois estão sempre muito ocupados. Max também está preocupado com Maria desamparada, que só aceita se casar com ele no dia em que sua mãe a aceite e acha que isso nunca acontecerá. Padre João Paulo sonha que sua filha chama por ele. Vitória comenta com Antonieta o encontro que teve com Maria Madalena. Diz que não sentiu a emoção que imaginou que sentiria e que tem dúvidas de que ela seja realmente sua filha. Osvaldo comenta com Pedro que está pensando na possibilidade de se dar uma oportunidade com Linda. Ofélia exige que Guilherme termine seu relacionamento com Helena e os dois discutem acaloradamente. João Paulo diz à mãe que já encontrou sua filha e sofre ao ver as condições em que vive. Vitória diz a João Paulo que se sente culpada ao ver a filha vivendo nessas condições. Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui. Se você gostou da matéria, deixa o seu like, confere se você está inscrito no canal com o sininho ativado, ou se você é novo por aqui e gostou do conteúdo, se inscreva no canal e vem comigo nessa, tá bom? Olha só, se você tem Instagram, o link do meu perfil tá aqui na descrição. Vai lá e me segue. Um super beijo e até o próximo vídeo.